E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um review pra vocês aqui no canal. Vamos falar dessa pequena caixinha com um jogo bacanudo dentro, Llama. Lançado no Brasil pela Paper Games, do designer mestre dos leilões e dos jogos maneiríssimos, Renier Knizia. É um jogo que vai de 2 a 6 jogadores e cada partida vai levar ali uns 20 minutos, dependendo muito dos jogadores. Se jogar com o Fabrício vai levar 5 minutos, porque eu sempre dou mole e tomo ponto pra cacete. Qual é a pegada do jogo? Não tem nenhum tema. Você tem a Llama, que é como se fosse o Mico naqueles jogos que você jogava antigo, ou Uno, enfim. O Llama é um jogo que poderia ser chamado jogo de vaza, porque você quer se livrar das suas cartas na sua mão, que você tem ali uns paranoia diferentes, com umas graçolas diferentes, dos jogos que você já está acostumado a jogar. E antes de ir pro bloco 2, eu quero lembrar para vocês que esse programa é um oferecimento dos apoiadores do Aftermath no PicPay. Se você quer se tornar um apoiador, vai no PicPay, procura por Aftermath BG e escolhe qualquer plano que já está ajudando absurdamente o canal. E lembrando que todo mês tem sorteio, independente do plano que você estiver apoiando. Tem sempre sorteio lá para todo mundo que ajuda. Você sempre vai ter uma chance de ganhar alguma coisa todo mês ajudando o Aftermath. Então chega de papo, vamos pro bloco 2, onde eu mostro os componentes e explico as regras e depois eu volto para as considerações finais. Cada jogador recebe 6 cartas do deck principal. Você vai colocar o deck principal em cima da mesa, cada jogador vai pegar o seu bolinho. Depois disso, você vai pegar a carta do topo e vai colocar na mesa. Essa é a puxada. O que que significa isso? No seu turno, você pode fazer 3 ações. Pegar uma carta da sua mão e jogar, mas a regra é a seguinte, você tem que jogar uma carta que seja igual ou mais um o valor que tiver na mesa. No caso da Llama, eu só posso colocar outra Llama ou uma carta de valor 1. Então vou pegar a carta de valor 1 e vou colocar aqui. O próximo jogador só pode jogar uma carta de valor 1 ou uma carta de valor 2. Quando tem uma carta de número 6 na mesa, só pode entrar um outro 6 ou a carta de Llama. A outra ação é comprar uma carta. Vamos supor que eu chegue nessa situação. O número que está na puxada é o 5. Eu não tenho a carta 6, nenhuma carta 5 para poder colocar aqui. Eu tenho 2 coisas para fazer. Ou eu vou comprar uma carta do bolo, ou eu vou simplesmente passar. No caso, eu vou comprar uma carta do bolo e vou ficar com ela na minha mão, passo para o próximo jogador. A outra ação que você tem para fazer é passar. O que que significa isso? Vamos supor que eu não tenho carta para baixar ali. Eu posso virar e falar, ó, estou passando. Quando eu faço isso, as cartas iguais ficam num bolinho e as cartas diferentes eu coloco separado. O que que significa isso? Eu estou saindo da partida e nesse momento eu estou ganhando 10 pontos pela Llama, 2 pontos mais 3 pontos. Estou ganhando 15 pontos. Isso significa que quando acabar a rodada, eu vou pegar uma fichinha de 10 e 5 fichinhas brancas. A rodada termina se todo mundo passar ou quando um jogador bater todas as cartas, se livrar de todas as cartas da mão. O jogo termina quando um jogador chegar a 40 pontos feitos. Nesse jogo, ganha quem fizer menos pontos. Qual é a minha dica para quem vai jogar Llama? Cara, eu acho que eu não sou um ótimo cara atualmente para te dar dicas sobre Llama, não, porque eu joguei 2 partidas e passei vergonha absurdamente. Mas o que eu reparei? Às vezes é jogo você sair fora, você passar, porque você não vai conseguir se livrar daquelas cartas e você tem pouca pontuação na mão. Às vezes você tem 2 cartas de 3 e uma carta de 4. Se você sair fora, você está tomando 7 pontos. É melhor do que se você comprar carta ali, ficar com uma Llama na mão para tomar mais 10 pontos na cabeça. Enfim, eu quero jogar de novo para saber se eu aprendi a jogar, porque eu joguei 3 partidas, se não me engano, 3 ou 4 partidas, e só tomei na cabeça, perdi, fui eu o cara que deu o gatilho dos 40 pontos, passei vergonha absurda. Então acho que eu não tenho muita dica para dar, não. A parada é essa, pensa direitinho, porque às vezes é melhor sair, meter o pé, do que continuar e passar vergonha que nem eu. E antes de ir para a nota, eu quero falar dos patrocinadores do canal. A Estante 42 é uma loja virtual e uma loja física na Tijuca, com espaço maneiríssimo para você poder jogar refrigerado, com refrigerante, com um salgadinho. Agora tá botando sanduíche natural, eu acho que vai botar, a gente tava conversando outro dia lá, então vai ter sanduíche natural, vai ter um monte de coisa para você poder sentar, jogar e curtir com seus amigos. Na descrição
descrição do vídeo tem um link pro site da Estante 42, vai lá dar uma olhadinha. E a Turnos, que fornece as camisas que o Aftermath usa no canal, as canecas iradas com temáticas de board game, é um porta-dados para você rolar os dados ali, né, de couro, maneiríssimo, que, meu irmão, não estraga, é sensacional. E a bolsa que a gente sorteia todo mês aqui para você carregar seus jogos com a máxima segurança. Na descrição do vídeo tem um link para Turnos, vai lá dar moral para quem dá moral pro Aftermath. E o que, que eu achei do jogo? Para mim, a nota do Lhama é 7. Ele é um bom jogo, é um jogo divertido, é um jogo honesto, aquilo que eu costumo dizer, né? Tem muito jogo que não é assim, sensacional e tal, mas é honesto. O Lhama, ele é honesto. Você não pode querer cobrar muito também de um jogo que são só cartas. São quantas cartas aqui no jogo? Aqui fora fala, são 56 cartas. Pô, você fazer um jogo bacana com 56 cartas é um trabalho maneiro, é um trabalho que tem que ser respeitado. E o Lhama, pra mim, é isso. Ele é honesto, ele entrega o que promete, que é a diversão ali com a galera. Ele é um gestão de mão bem, bem gostoso de se jogar. Só que muita gente me perguntou, quando eu botei foto no Instagram, se eu preferia ele ou o No Thanks. Continuo preferindo o No Thanks. Pra mim, o No Thanks, ele é mais jogo. O Lhama, ele é mais divertido, é mais diversão, é mais zoeira, sacou? No No Thanks, quando eu jogo com a galera, a gente zoa absurdamente, mas ele é mais jogo, ele é mais pesadinho, né, do que o Lhama. O Lhama, ele é mais levezinho, mais divertidinho e cabe na coleção junto com o No Thanks, caso você tenha. Se você tiver que escolher, escolhe o No Thanks. Mas são dois jogos de caixinha, o preço dele não tá passando de R$75, R$80. Então vale a pena ter na coleção para você fazer aquele final de noite divertido ou aquela abertura de jogatina enquanto a galera não chega. Então o Lhama, ele fica aí atrás do No Thanks, mas não exclui ele da sua coleção. Eu acho bacana, me diverti, é isso que é mais maneiro, eu me diverti perdendo. É curioso isso, né? Você vai perder, você vai tomar na cabeça e você tá se divertindo, você tá rindo ali, tá curtindo a parada. Então o Lhama, ele tem esse poder de você se divertir até quebrando a cara. Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Se você é novo, inscreva-se no canal, curte e compartilha para ajudar na divulgação. Beijão, forte abraço, até mais.